Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no game. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, you love in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. This hoe I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lane. They know they think I'm gone insane. Arroba, Chiquinho, fala pra toda beleza, eu sou Domingos FF, trazendo mais um vídeo pra ficar mec. Como é que vocês estão, seus caras de rato? Vocês estão pela ordem, meu filho? É, rapaziada, estamos aqui no nosso Front Fire, tá ligado, meu parceiro? E hoje, mano, a gente vai coletar uns codiguinhos, porque eu tô vendo muita gente coletando codiguinho aqui. Eu falei, oxe, que peste é essa, rapaz? Eu quero codiguinho também? Não vou querer. Boy. Pega a visão, rapaziada, já tô aqui até com o meu site aqui de coletar os codiguinhos abertos, né? Acho que você conhece aqui, né, tropa? Empreendo 2024, você não sabe coletar um codiguinho. Eu tô doido com você, meu filho, você não jogou Free Fire, né? Mas pra quem não sabe, mano, só você procurar no Google aí, Free Fire Reward, você vai entrar nesse site aqui. Olha só, já tô na minha conta, Hello Latre NT. E, mano, é o seguinte, rapaziada, parece que com esse evento do Mundial chegando aí, né, tendo no jogo, né, mano, tem muita gente coletando codiguinho. E, velho, eu tava dormindo, mano, tava moscando. Eu coletei um codiguinho, tem muita gente que coletou 5, 3. Tá maluco, rapaziada? Deixa nos comentários quantos codiguinhos vocês coletaram aí, louco. Pera aí, deixa eu abrir aqui. Bugou aqui, pega a visão, coleta minha salinha aqui, coleta essas recompensas aqui que eu não tinha coletado, tá ligado, rapaziada? Mas o que eu quero saber, mano, é dos codiguinhos, louco. Do codiguinho que é bom, rapaziada. Tem muita gente coletando, eu vou coletar aqui com vocês aqui agora. Vai saber se você não coletou também, né? Você pode resgatar junto comigo aí, a gente vai ver o que a gente vai ganhar, fechou, mano? Então é o seguinte, ó, deixa eu até fechar aqui meu jogo e vou até limpar aqui minha corrente de correio pra gente coletar os codiguinhos tudo uma vez, olha só. Como vocês podem ver, tem nada mais aqui no meu correio, vou até apagar isso aqui. Beleza? E agora vamos lá pro negócio de rescoletar aqui, né, mano? Bem, pega a visão, rapaziada. Tá vendo o vídeo no YouTube aqui, velho, dos codiguinhos dos caras aí? E, mano, eu achei no canal do Raven e no canal do Biel dos Eventos um monte de gente que já coletou. Olha só esse maninho aqui, louco, ó. Já resgatei 5 codiguinhos. Pra quem quer um código, deixa o like aí. Ó, e olha só, rapaziada. O cara botou 5 codiguinhos aqui. Na verdade, ele botou 1, 2, 3, 4. Aí, na verdade, esse cara colocou 4. Mas olha só, velho. Um monte de gente falando aqui. Valeu, mano. Eu quero. Fez a boa, rapaz. Vamos descobrir aqui, rapaziada, se ainda tá funcionando. E vamos ver o que que vai ser, fechou? Então é o seguinte, ó. Vamos pegar o nosso primeiro codiguinho aqui. Que chama o quê? Mundial Noria. Mundial Noria? Que isso, mano? Vamos copiar aqui. Vamos ver se ainda funciona, ó. Pera, eu tava buscando, rapaziada. Devia ter coletado isso aqui faz tempo, mano. Coletar, confirmar. Vamos ver. Ih, parece que é mundial. Ih, deu erro. Ah, não. Não é preciso ter esgotou, mano. Tô buscando desse jeito. Tá, esse aqui deu erro. E esse aqui, Mural Mundial. Vamos copiar aqui. Vamos colar, por favor. Vai que dá certo, vai que dá certo. Confirmar. Isso, opa, opa. Viva, estou rico. Não funciona ainda, hein, mano. Mundial, sei lá o que ali. Mural Mundial funciona. Beleza, você resgatou. Consegui, caça ao Buiá Free Fire News. Que vai ser enviado pra minha conta aqui 24 horas. Ok, vamos testar o outro aqui também, tropa. Avião Mundial. Olha o nome dos codiguinhos. Ô, galera, esse codiguinho esquisito, mano. Tomara que seja uma coisa boa, né, tropa? Vamos copiar aqui. Vamos lá, mano. Vamos lá. Mais um codiguinho. Ctrl V. 1, 2, 3 e confirmar. Opa, tá funcionando também, rapaziada. Tá funcionando também, mano. Beleza. Já foi 2 codiguinhos aqui, louco. Maluco, rapaziada. Um monte de gente falando que tem codiguinho grátis. Agora que eu fui ver aqui, ué. Tá. Ok. Beleza, Mural Mundial e Avião Mundial funcionou pra mim. Esse Mundial Nori aqui não funcionou ainda. Agora tem outro aqui, rapaziada, chama Praia Mundial. Vamos copiar ele também, mano, ó. Praia Mundial, velho, hoje a gente vai sair catando esses codiguinhos malucos aí, ó. Lembrando que isso aqui é codiguinho universal, então você pode tentar pegar nessa conta se você não conseguiu, hein, mano. Tá, vamos lá, Ctrl V aqui. Vamos, 1, 2, 3 e confirmei. Fala que funciona. Funcionou também, rapaziada. Estou rico, estou rico. Funcionou também, mano. Beleza. Foi 3 codiguinhos que a gente resgatou aqui já. Se a gente olhar aqui no nosso Free Fire, é, ainda não aparece. Eu acho que eu tenho que fechar e abrir meu jogo, né? Mas beleza, mano. Já foi 3 codiguinhos. Tem os comentários do canal do Biel dos Eventos. Deixa eu ver se a rapaziada botou outro codiguinho aqui nos comentários. A garanta de tiração. A garanta de brincadeira. A garanta de brincadeira. Isso é palhaçada. Que palhaçada a garanta fazendo com nós, velho? Dá vergonha. Duvido que essa Angelical Verde vem de graça. Poxa, como assim, mano? Espero que o codiguinho seja um skin ou algo assim, porque tá sendo decepção. Ih, louco. Rapaziada, eu falo pra vocês, mano, eu nem vi o vídeo inteiro. Mas se os caras tá falando um negócio desse, é sacanagem, mano. Ih, rapaz. Putz, cara.
Olha só, achei outro comentário aqui com mais codiguinho. Avião mundial, acho que esse eu ia conseguir, né? Praca mundial. Oxe, praca mundial? Como assim? Praça? Peraí, copiar. Mentira, tem outro codiguinho também. Confirmar. Oxe, que grande codiguinho é isso aqui, mano? Ué? Tá, mundionário. Mundial nório. Acho que esse aqui eu copiei, né? Confiar. Confiar. Oh, não. Mano, que é isso, doido? Que tanto de codiguinho? Ah, não, rapaziada. Isso aqui seria o seu... Mano, não é possível, louco. Não vai ser nenhum codiguinho, né? Ah, não, rapaziada. Agora comecei a desconfiar aqui, mano. Pera aí. Confirmar também de novo. A gente coletou muito codiguinho nesse vídeo. Muito codiguinho nesse vídeo. Nem sei quantos que foi. Ainda não tá na minha conta, mas se a gente fechar e abrir, vai estar na nossa conta, né? Vamos abrir aqui e vamos ver. Não é possível, louco. Isso, boa. Vamos lá, vamos lá. Vamos abrir aqui. Ó, não fique de fora das melhores atrações do Free Fire. Tá, beleza, galera. Não quer saber disso aqui, não, mano. Vamos fechar aqui. Alcança a vitória. Vamos fechar. Ih, rapaziada, meu correio tá brilhando, hein, mano. Opa, opa. Não, beleza. Beleza. Como vocês podem ver, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5. 5 codiguinhos, mano. Não é possível, louco. O primeiro codiguinho que é uma bosta. Já veio uma bosta. Vamos combinar, né? Chico de Royale, o que eu vou fazer com isso aqui? Mas tá tranquilo. Coletar. Vamos pro próximo codiguinho, rapaziada. 2, 3 e... Abrir. 2 tiques de ouro. Você tá falando sério? Não, 3 tiques de ouro. Abrir. Pacote de carregamento. Tá de sacanagem. Você tá de sacanagem, mano. Que é isso aqui, louco? Pacote escolha de personagem. Que bosta essa aqui, rapaziada? Foda, foda, velho. É foda. Nada funciona, nada daqui é do pobre funciona. É sacanagem comigo, mano. Que são os codiguinhos? Pra todo mundo. Ó, e esse aqui? Escolha de pet. Meu Deus do céu, rapaziada. É sério isso, mano? É só isso? Escolhi um pet, eu escolhi esse aqui, o Mandrake, que eu não tenho. Mano, eu não acredito que é só isso aqui, velho. Olha, eu possuo todos os pets ainda, só pra piorar. Não, você tá de sacanagem, mano, que é só isso. Você tá de sacanagem, velho. Não, Garena. Não, Garena. Pelo amor de Deus, Garena. Tem vergonha de um negócio desse aí. Nossa, vou mandar uns codiguinhos desse, nem bota não, Garena. Que bosta essa aqui, rapaziada. Como é que ela perde o tempo do caboclo? Vai lá no site Reward, o caboclo coloca codiguinho do Mundial pro cara ganhar 3 tiques de ouro, rapaziada. 3 tiques de ouro. O que, é que o cara faz com 3 tiques de ouro, mano? Deixa eu ver aqui. Olha lá, louco. Ouro Royale. Não, rapaziada. 3 tiques de ouro, mano. Que besta é essa, louco? Que merda é essa, rapaziada? Ó, 1, 2, 3... Pronto, gastei o codiguinho. Era só isso. E do Ouro Royale também, né? Dois, vamos lá. 1, 2. Que merda é isso, rapaziada? Que papelão, mano. Na moral, tropa. Na moral. Garena, não sei o que você tá arrumando não, viu, Garena? Mas você tá de sacanagem mesmo. Você tá de sacanagem. Ah, não, rapaziada. Sinceramente, mano. Carinha nos comentários tinha razão mesmo, mano. Pode desconfiar, viu, rapaziada? Pode desconfiar que essa casa de Jericho Verde de graça aí. Sei não, viu, velho. Tá maluco, rapaziada. Feião, mano. Feião, mano. Eu não sei nem qual é o sentido ela mandar um codiguinho desse. Tipo, quem quer saber de 3 coisas? Será que ela queria, sei lá, mano, manter nós motivados pro Mundial, pra gente assistir? Porque tá maluco. Se fosse, mano, se for pra isso aí, não funcionou não, Vulgarena. Bem, tropa, deixa nos comentários aí, mano, se vocês já resgataram esse codiguinho e se é a mesma coisa pra vocês. Eu acho que é a mesma coisa também, né? Se é a mesma coisa pra mim, deve ser a mesma coisa pra vocês. Mano, o que vocês acham desses codiguinhos aí, louco? Tá maluco, velho. É por isso que os caras estavam botando no TikTok toda hora. Não, toda hora eles recomendaram no TikTok. Oh, peguei meu codiguinho. Ah, vou ver que peste é essa. Ah, maluco, meu irmão. Obrigado, Garena. Você é muito humilde.